O nome dela é Nina. Por que não se apresenta, Pocoyo? Pocoyo! E este é o Roberto. Olá, Nina e Roberto. Parece que ela nunca tinha cumprimentado ninguém antes. E agora, o pato. Aqui tá. Um guarda-chuva? Mas não está chovendo, Nina. A geladeira que eu acredito. Está dizendo que você já tinha visto o pato? Você estava brincando com sua amiga Joaninha quando o pato chegou. Então ele regou as plantas e vocês ficaram encharcadas. Ah, Nina, tenho certeza de que o pato não queria molhar vocês. Ele só estava regando as plantas para ajudá-las a crescer. Isso mesmo, porque ele ama as plantas acima de quase tudo. Ela disse que quem ama as plantas merece um abraço.